Como vocês acabaram de ver e ouvir essas melodias do Urgus, tá? Esse é um relógio alemão, tá? Ele vinha a máquina e a caixa separadamente e era montada aqui na Zona Franca de Manaus. Vocês primeiro ouviram São Michel, depois o Wittenthal e agora o Westminster. Ele tem uma travinha também aqui que você sobe aqui que silencia daí à noite. Ele tá é um relógio da década de 80, em perfeitas condições, tá? É cerejeira, aqui muda a fase. Esses pesos dele estão lindos, mostra assim que tem muito pouco uso. Esse é um relógio que, para a época que ele foi feito, está em muito bom estado. Pêndulo, a gente pode ver aqui. A madeira é linda, bem natural. Inclusive, ele tem a documentação dele, tá? Tem manual, tem tudo que corresponde a ele daquela época. Você leva esse relógio revisado, com garantia de 6 meses.